Fala galera, estamos de volta aqui para dar início à nossa exploração aqui no jogo no Subnautica, onde nós estamos explorando. Fizemos aqui esse sei lá como é que chama, submarino, sei lá como é que posso chamar isso aqui. E estamos aqui explorando aqui, chegamos aqui nesses destroços. Só que eu acho que eu tenho que fazer o cortador de laser, velho. Troço desse. Deixa eu dar uma pesquisada também, um negócio ali diferente ali, ver se dá pra explorar ele. Eu vou voltar pra base pra fazer o cortador de metal, um negócio desse assim. Seconds. Quero aprender isso aqui, mas tá de ruim de achar, velho. Oxygen. Partiu voltar pra base e fazer o próximo objetivo desse vídeo aqui. Warning. Maximum depth reached. Hull damage imminent. Esse troço só desce até 200. Não pode ser mais que isso. Maximum depth reached. Hull damage imminent. Caution. Dehydration detected. Vital signs stabilizing. Respira.
básica da nave. Welcome aboard, Captain. Caraca, velho, é muito da hora, velho. Olha isso, velho. A gente pega aqui. Velho, que massa, cara. Velho, não é só água não, cara. Olha só pra aí que da hora, velho. Cara, tô gostando. Picking up multiple faint energy signatures on the surface. Eu só espero que tenha chegado pra me matar, velho. Cara, lá em cima, velho. Perfeito, velho. Que cenário lindo, velho. Caution. Blood nutrient levels decreasing. Calorie intake recommended. Que é isso aí, gente.
voltei pra praia de novo. É por aqui não, velho. Algum lugar por aqui, alguma entrada por aqui, velho. Queria chegar lá em cima, velho. Como é que é isso aqui? Cápsula ali também. Vital signs stabilizing. Comida, velho. Cara, eu vou jogar esse titano fora, eu não vou precisar deles. New blueprint acquired. Cara, essa exploração tá top demais, cara. Tô gostando muito mesmo. Vou levar umas amostras disso aqui pra plantar, velho. Agora meus problemas com comida, velho, e água vai acabar, velho. Esse troço aqui, o que, é que a gente pode aprender aqui ainda? New blueprint acquired. New blueprint acquired. New blueprint acquired. Acho que é a sala que eu tava querendo descobrir. Ainda bem, glória a Deus, consegui.
New blueprint acquired. Eu queria chegar lá em cima daquelas paradas, aquele troço lá, velho. Mas como é que eu vou pra lá, velho? Quero chegar lá em cima, velho. Certo aqui até agora, não é? Cara, que vista massa, cara. Tchê. São dos dois lados, velho. Beleza. Preocupação é ter bicho aqui me matar, velho. Essa é a minha preocupação. New blueprint acquired. New blueprint acquired.
conseguir plantar, isso aí quebrou um problema com comida, velho. Realmente acabaram. Partir do outro lado, ver o que a gente consegue encontrar lá, velho. Chega, o caminho aqui é só por aqui, ó. Descer aqui pra rua, pra seguir o caminho ali pro outro lado, velho. Deixa eu ver por aqui, ó. Beleza. Integrating new PDA data. New blueprint acquired. É, pra mim esse vídeo vai ficar top. A exploração dele pra mim foi 10, velho. Muito boa mesmo, velho. Levando bastante amêndoas aqui pra plantar lá. Isso aqui não dá nada não, não dá comida não? Isso aqui é só enfeite pelo jeito. Mas deve ser pra cá, ah, dá pra levar. Tem mais nada aqui não? Será? Acho que não. Deixa eu voltar pra base. Acho que vou levar uma amostra disso aqui. Deixa eu ver se eu tenho espaço. Mas é só pra enfeite também, mais presto também. Ah, faz que top demais, velho. Eu já fui. Foi. Caraca, eu dei muita sorte de achar isso aqui, velho. Será lá embaixo, uma caverna? Hã?
Welcome aboard, Captain. Mas é que tem aurora ali no outro lado. Só que eu não vou lá agora não, velho. Deixa eu ir pra base, ver o que é que eu posso guardar esse troço lá, velho. Tá com muita coisa boa pra arriscar, velho. Pode ter certeza que eu vim explorar aqui de novo. As coordenadas ali, a aurora. Com certeza eu vou explorar, mas por enquanto aproveitar que eu tô com o inventário cheio e eu não posso perder não, velho. Então vou partir e voltar pra base. Onde tá, diz que não tem nada lá, pelo menos com o tempo que já tá. Nossa, olho grosso. Eu até mandei fazer minha base lá perto, velho. Será que é espaço lá? Essa base aqui fica perigoso, cara.
pessoal, se o vídeo já ficou grande, eu vou finalizar por aqui. Até o próximo vídeo. No próximo vídeo eu inicio a base. Valeu, falou, até o próximo vídeo. Se quiser acompanhar, só se inscrever no canal e assinar, apertar no sininho aí. Não esquece de dar um like. Vai ser de muita grande ajuda para o canal. Valeu e até o próximo vídeo.